Bom, pessoal, hoje nós vamos falar de uma punk que é uma das minhas preferidas. Nós vamos falar do bambu. O bambu para mim é especial porque ele tem mil e uma utilidades. Além de ser comestível, ele pode ser usado na construção, nas casas de pau a pique, pode ser usado para fazer a parede do pau a pique, pode ser usado no madeiramento. Se você rachar o bambu no meio, você tem uma ripa. O bambu pode ser usado para lenha. E o bambu pode ser usado para comida, como é o caso do broto de bambu, né? Aí tem mais ainda, as folhas do bambu podem ser usadas para fazer vassoura. Eu estou esquecendo alguma coisa do bambu. Ah, o bambu pode ser usado para fazer aqueles utensílios domésticos, tipo peneira, para fazer balaio, para fazer aquele tipiti para fazer a farinha de mandioca e um monte de outras coisas que eu nem estou sabendo. Olha que engraçado, o bambu é uma planta que ele é parente da grama, ele é da mesma família da grama, né? Quer dizer, são plantas assim que crescem rápido, elas assim, você corta, eles já estão crescendo. Então o bambu tem essa vantagem também. Você, por mais que você corte ele, ele sempre vai rebrotar. Não é igual o palmito, que você corta a árvore e ela acaba, né? Essa é uma das vantagens do bambu que. Então, por que que eu comparei com o palmito? Porque o broto de bambu que a gente vai preparar, ele parece muito com o palmito. Hoje de manhã eu já tive lá na mata procurando, porque aqui na nossa região o broto de bambu só dá no verão, quando está chovendo. Tem que ter calor e umidade. É assim que o broto de bambu nasce, né? Então, assim, quando começa a chegar o mês de dezembro, começa a ficar quente, começa a dar chuvarada, até fevereiro, março ali ainda tem broto de bambu. Então, hoje eu fui procurar alguns para não ficar rodando por ali, porque tem feito uns dias muito frios, apesar de a gente estar no meio do verão. E não tem broto de bambu em qualquer lugar, não. Os brotos de bambu que tem já cresceram, e agora só no lugar mais ensolarado é que eu achei o broto de bambu. Então, Adriana, vamos lá dar uma passeada lá? Sim, vamos. Procurar esse broto de bambu. No caminho eu quero mostrar umas plantas para vocês, porque quando eu estava caminhando eu achei e descobri umas coisas assim que eu acho interessante informar para vocês, porque às vezes a pessoa vai para a roça e pensa que ela tem que plantar tudo que ela vai comer, mas tá cheio de planta que já nasce meio que sozinha, né? Bora. Eu não gosto, você me chama de Adriana. O que que você quer que chame como? Com seu amor. Ah, não pode chamar você de Adriana? Não, não gosto. Então o amor vai me seguir. Ou eu vou seguir o amor? Qual será melhor? Não sei. Não, não, o amor segue você, segue o amor. E a gente segue junto. Siga minha mão. Ah, nós seguimos juntos. Ah, vamos parar no primeiro lugar aqui, ó. Aqui, ó. Essa casa, que é uma casa que a gente alugou, né? Ela já veio com isso aqui. Isso aqui é um broto de abóbora, Oba! que eu já ensinei a comer num outro vídeo. Então a gente vai botar ali em cima agora a legenda da cambuquira para vocês que quiserem fazer. Ó, e ali embaixo também, ó, ali, tá vendo, ó? Ali também tem abóbora, um pé de abóbora. Então isso aí só para falar para vocês que às vezes um lugar que você pensa que não tem nada, é só procurar que você vai achar. Vamos mostrar uma coisa que a gente achou ali? Qual? É nossa melancia. A melancia? Ó, peraí, antes de mostrar aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui nasce sozinho. Isso aqui é a serralha. Quem não sabe fazer a serralha, tem o vídeo da serralha aí. Do Pode. Valdomiro. Não, não é do Valdomiro, não. Essa, ah, o É do seu. meu, é. É um omelete de serralha que eu É fiz lá em verdade. São Luís do Paraitinga. Ó, serralha é essa aqui. Pode comer crua. Deliciosa. Então, ó. Isso aqui é a janela da cozinha, da nossa cozinha, tá vendo? Aí, certamente alguém comeu melancia e jogou um caroço aqui. Ó. Quando a gente chegou aqui, eu vi que tinha um pé de melancia, eu não tirei o pé de melancia. Aí já faz o quê? Já faz 2 meses que cresceu uma melancia. Ninguém plantou, mas a gente pode comer ela. Nós vamos esperar a Alexandrina para comer com É, ela, vamos esperar a que gente ela mais vem para comer. visitar a gente. Patrão, não anda muito rápido, não, que eu tenho medo de escorregar nas pedrinhas. Liga aí, pode desligar. Aí, pessoal, dá uma chegadinha mais para perto aqui, ó. A não ser que você more no meio do deserto ou no meio da mata, você vai ter vizinhos que plantam mandioca. E a folha da mandioca,
é conhecida como comestível. Isso aqui, cozinhado, que nem couve, fica também uma delícia. Você vai ter que cozinhar um pouco mais que couve, porque ela é mais dura, essa folha. Mas você pode comer a folha da mandioca também. Quem quer saber, aprender como faz, nós vamos botar o link aqui, que a Alexandrina ensinou a fazer a maniçoba. Maniçoba, isso mesmo. Bora? Chamo de pariparoba, mas muita gente chama de capeba. Eu gosto disso aqui para o fígado e para digestão lenta. Quando você come alguma coisa que está parada na barriga, que tá, você percebe que está pesado, você pode fazer um chá disso aqui. Eu não gosto de ferver. Você ferve a água, desliga e joga lá uma folhona dessa em meio litro d'água. Que você vai ver como que a digestão acelera e você vai se sentir mais leve. Capeba. Ó, a gente parou aqui, ó. Dá um cheguinho aqui, ó. Moranguinho do mato. Isso aqui é uma delícia, ó. Todo lugar que a gente anda tem alguma coisinha. Atrás de você... tem uma planta que a gente já fez, é a urtiga. A gente já fez a urtiga, mostrou para vocês como é que colhe, como é que limpa. E agora, eu tô vendo que ela tá com frutinhos. E eu vou comer esses frutos. Porque conforme disse o seu Antônio, o que que o passarinho come, a gente pode comer também. Aí, fruto da urtiga. Se você pegar bastante, dá um punhadinho, já mata um pouquinho da fome. Vamos pro bolo de bambu? Bom, pessoal, agora a gente está aqui embaixo do mamuzeiro, na época quente e chuvosa aqui no sul. Em outros lugares onde que tem calor e umidade o ano inteiro, é capaz de ter o broto o ano inteiro, mas aqui só tem de dezembro até março, mais ou menos. Então nós vamos colher agora o broto de bambu. Quanto menorzinho, melhor, porque ele vai dar melhor aproveitamento. Se ele for muito alto, ele já vai ter parte mais lenhosa, que não dá certo, que não dá pra gente comer. Eu trouxe aqui um facão, porque daí eu consigo pegar ele mais lá embaixo. Eu consigo, dá para quebrar com a mão também, mas se eu pegar com o facão, eu colho mais parte boa. Aqui, ó, esse aqui é o broto de bambu, da taquara comum, né? Existem outros, mas a gente só tem desse aqui. Vamos pegar mais. Aqui tá o broto. Eles têm um monte de folha aqui em volta dele. Você tira um pouco dessas folhas. Se você tiver medo, faz com uma luva. E depois, você chega com a faca. Dá um talho na parte mais baixa dele ali. Aí, vocês fazem com a faca o máximo que vocês conseguirem. Depois é só tirar com a mão. Nós vamos cozinhar ele. E o processo eu vou explicar para vocês. Tem que cozinhar umas 3 ou 4 vezes para tirar o gosto amargo que ele tem e para deixar ele mais macio. Vamos lá? Bom, pessoal, agora chegando em casa, eu vou ensinar para vocês como é que se prepara o broto de bambu. Eu já como isso aqui faz alguns anos, né? Eu aprendi com uma amiga japonesa.
Essa não é a espécie que os japoneses costumam usar, porque ela rende muito pouco e ela tem um ligeiro sabor amargo. É, mas é o que a gente tem aí. Então eu vou ensinar para vocês como que eu tiro a casca, como que eu corto em pedaços. Tem que escolher os pedacinhos que são mais macios e os que estão mais lenhosos eu já vou descartar. Aí eu vou fazer ele no fogo, vou cozinhar. Aí eu vou cozinhar ele no fogo por 3 vezes e jogar fora a água. Cada vez que eu fervo, eu vou ferver por mais ou menos 20 minutos. Depois que abrir o fervura, 20 minutos, joga fora e aí coloca outra água para ferver de novo. Vou fazer isso por 3 vezes, porque daí sai totalmente o sabor amargo, tá bom? Então me acompanha aqui. Primeiro eu vou dar uma lavada nele. Eu vou tirando essas partes aqui. Na verdade, acho que tem um jeito mais fácil de fazer isso aí, que é assim. A parte que a gente vai usar é a parte branca mole. Ainda tá duro, ainda tá bem lenhoso. Tá vendo que tem umas fibras aqui, né? Quando a faca corta fácil, é essa parte que a gente vai usar, ó. Praticamente eu vou aproveitar só esse pedacinho aqui. Isso aqui é escorrega igual uma manteiga. E eu vou cortar ele em pedaços pequenininhos, porque aí fica mais fácil dele sair o sabor forte que ele tem. Essa parte mais verde sempre é mais dura. A parte branca é sempre a mais macia. Ó, isso aqui já começou a ficar duro, então vamos jogar fora. Mas um pouco mais para cima ele fica mole de novo, ó. Aqui ele tá molinho. É a consistência mais ou menos de um palmito. Quando ele tiver a consistência de um palmito, aí dá pra gente usar. Vamos ver se dá pra pegar mais ainda. Vocês cortando ele desse jeito, vocês mostram ele lá dentro, fica mais fácil de tirar a casca. Ó, macio. Cortou macio, a gente usa. Seis brotos de bambu pequenininhos deram tudo isso aqui, ó. Isso aqui dá uns 2 vidros de palmito. Vamos lá botar no fogo? Então, ele vai ficar cozinhando ali depois que ferver por uma meia hora, sem sal, sem nada. Daí eu jogo fora a água, boto uma outra que eu já vou deixar esquentando. Isso eu vou repetir por 3 vezes, que é para tirar o amargor dele, que é a parte que. É, além de ser amarga, ela é meio venenosa, tá? Então, jamais coma o broto de bambu cru. Tem que ser cozinhado. Falou? Aí sai uma água bem amarela, né? Agora tô. Então tá. Bueno. Bom, fervemos 3 vezes, cada vez ficou meia hora fervendo e jogamos fora a água. Agora é a última vez que nós vamos jogar fora a água. E ele já deve estar bom pra gente comer. Essa água serve pra alguma coisa? Tem não, alguma essa água não é utilidade? boa, não. Essa água até meio amarguinha. Deixa eu mostrar pra ele, né? Já tá macio? Já, porque na segunda vez ele já tava meio macio, sabe? Eu tô jogando uma água aqui que é pra ele esfriar, porque eu vou fazer uma saladinha. Uma saladinha bem simples. Tem Mas
Mas vocês podem usar isso aqui em qualquer coisa, desde uma torta que vocês usam como um legume, pode usar fazer um pastel e colocar isso aqui de recheio como se fosse palmito, pode colocar no estrogonofe, pode colocar fazer uma carne e colocar isso junto. Bom, do jeito vocês inventam, né? Porque então, em vez de uma torta de palmito ou uma empada de palmito, pode ser disso aí. Nossa. É, porque ela é bem parecida o sabor. Quer experimentar? Não. Quero. Olha que gostoso, ó. Tem sabor amargo, não? Não. Então, olha aqui. E a textura é de palmito. Parece palmito, né? Então, agora eu vou misturar num prato. Ai, maravilhoso, amor. Aqui, ó. Vou botar um pouquinho de... Vou cortar ele em pedacinhos. Nossa, né? Parece muito palmito. É. Vou cortar ele em pedacinhos, ó. Tá tudo bem mais macio. Ele já tava macio quando eu tirei ele, né? A primeira cortada. Mas agora ele tá super mais macio. Então, vou botar um azeite bom, um limão, um pouco de limão cravo e sal com ervas da Adriana. E quem quiser fazer, vou botar o link ali em cima. Então, ó. Eu gosto de pouco limão, vou botar pouquinho. Azeite eu gosto bastante. E um salzinho com ervas. Aí, gente. Isso aqui é ingrediente de qualquer salada também, vai bem. Levanta mais o prato pra aparecer. Opa, aí. Sim. Isso, aí aparece junto com você. Delícia. Pra mim não tem gosto de amargo. E realmente... A coisa que mais se aproxima disso aqui é o palmito. Deixa eu provar. Quer experimentar? Não, calma aqui então. Pega o prato. Bom? Gente, é um palmito. É um palmito, né? Uhum. Nossa, muito gostoso, gente. Muito... Quer falar alguma coisa? Não, eu quero mais. Ah, você quer ver se tem mais? Pô, tem um monte, tem uma panela aqui ainda, ó. Sobrou um monte, ó. E depois a gente pode fazer mais. Ele só é meio trabalhoso, né? Porque você precisa ferver ele várias vezes. Ah, mas vale a pena, gente. É gostoso, né? Nossa, fazer uma empadinha, uma torta de falso palmito. Não, não é falso palmito, isso é broto de bambu. Ah, então, eu queria que você segurasse a câmera ainda depois. Eu quero falar uma coisa sobre o bambu. Uhum. Que eu acho que é uma qualidade que eu não falei. E que eu acho que é uma das mais importantes. Então, gente. Uma das qualidades que eu acho mais importantes do bambu é porque ele é flexível. Quando vem o vento, ele dobra e não quebra. Depois ele volta pro lugar dele. Essa é uma qualidade que eu acho que a gente, nós humanos, podíamos nos espelhar no bambu. Porque o bambu, ele não enfrenta de frente, ele não rebate. Ele deita, espera passar e se levanta de novo. Amor, você é o meu bambu. Meu bambuzinho. Sou um bambu. Isso aí.